do Hardcore Gameplay, quem tá falando é o NoxPlays. Hoje eu vim trazer uma gameplay aqui pra vocês do server do Login, minigame de PVP, muito conhecido aqui por todos os jogadores do Minecraft Games. O IP do server vai estar na descrição, então fique com o minigame loucão aqui. Bom, o primeiro cara aqui, vamos tentar lutar com ele. Eu tô com um pouquinho de queda de FPS, ele tá meio invisível, tá bugado demais. Nossa, o cara bugou feiamente ali. Só falta dois ali. Aí já vai pra próximo. Próximo negro. Ué, quem se de costa? Esse cara é um pouco lagado, cabeça virada aqui, velho. Jeff. Tá, galera, falta 4 jogadores aqui. Agora eu já... Essa já é a semifinal, se não me engano. A gente já tá praticamente... Opa! Consegui encaixar um combo aqui, ó. Nossa! Agora, depois desses caras lutar aí, a gente já vai pra final. Agora a final sou eu e esse Matheus. Tá chamando ele de hacker de Force Field, né? Mas vamos ver se ele é mesmo, se eu conseguir matar ele. Ó, ponto legítimo também. Ele é VIP, né? Nossa, fácil demais, cara. Pô, galera, foi um vídeo rápido, mas é porque, tipo, eu tô um tempão sem trazer vídeo pro canal. Daí, tipo, eu queria trazer uma coisa diferente, porque eu sempre trago a mesma coisa, galera. Então é isso, espero que vocês gostaram do vídeo. Se gostaram, clique no gostei, se não inscreva no vídeo, divulgue pra todo mundo que você conhece. Então é isso, galera. Falou aí, mano.